generation has a sound. Toda geração tem um som. You know what's happening today? E o que está acontecendo hoje? About 90% of the churches in Brazil, É que 90% das igrejas do Brasil, they're trying to preserve the sound of yesterday. eles estão tentando preservar o som de ontem. You can't do it. Você não pode fazer isso. Every generation Há uma geração. brings a new sound. Toda geração nova traz um novo som. Every move of God Todo novo mover de Deus brings a new sound, traz um novo som. brings fresh oil, Traz óleo fresco. brings new wine. Traz vinho And novo. I tell you, I can smell the wine in this house. E queridos, eu posso sentir o cheiro do vinho nessa I can casa. smell the wine in this Eu house. posso sentir o cheiro do vinho nessa casa. I got the oil all over. Eu já tô com óleo aqui sobre mim.